Em traços largos, 2011 foi assim e agora é a altura de dar as boas-vindas ao ano de 2012 e celebrar o que ele tiver para nos oferecer. E acreditem, tem muita coisa boa. E começa já em breve. Será no próximo dia 9 de Fevereiro que teremos em Portugal a oportunidade de rever o episódio 1 da saga Star Wars, A Ameaça Fantasma, um dia antes até do que aquilo que será nos Estados Unidos. O filme de 1999 volta agora às salas de cinema, desta vez em três dimensões. O lançamento do episódio 1 confirma também que o lançamento dos filmes convertidos para 3D dar-se-á de acordo com a ordem cronológica dos filmes e não com aquele que foi a ordem de saída da saga. Segundo a informação transmitida em vários sites online, a ideia será lançar um filme por ano. Apesar de outras conversões para 3D de alguns filmes não terem tido o sucesso esperado, o que fez com que alguns responsáveis pela conversão tivessem dito que a continuação das conversões estaria dependente do sucesso do primeiro filme, a verdade é que o êxito do filme Rei Leão 3D, recentemente editado, fez com que houvesse nova esperança e que confirmasse que, com os filmes certos, é possível levar as pessoas aos cinemas. Nós cá, no Clone TV, não temos dúvidas que se há filmes indicados para levar as pessoas ao cinema e para fazer esta conversão ao 3D, esses filmes são os filmes de Star Wars. Pelo que certamente se adivinha, um novo sucesso de bilheteiras. Esta será também a primeira oportunidade que muitos fãs terão de ver os filmes no grande ecrã, já que, como é sabido, esta franquia continua a conquistar novos fãs a cada ano que passa. Vamos, por isso, ver um trailer deste lançamento. Greatest saga of all time is coming to the big screen in spectacular 3D. Experience the wonder. You refer to the prophecy of the one who will bring balance to the Force. The excitement. You believe it's this boy? The Force is unusually strong with him. The adventure. At last, we will reveal ourselves to the Jedi. At last, we will have revenge. Oh, my! This February, experience Star Wars like never before. Whoa! Just hang on! Wipe them out. All of them. Star Wars Episode 1, The Phantom Menace 3D. Only on the big screen, February 10th, 2012. E do grande ecrã, passamos agora para o pequeno ecrã, para a série Clone Wars. No entanto, existe um ponto de encontro com o regresso do episódio 1 à sala de cinema, que tornam obrigatório abordar este assunto. Falamos do regresso do mítico Darth Maul, desta vez na série da Clone Wars. O sinistro Lord Sith, com as suas tatuagens e um estilo de combate muito característico, foi morto pelo Jedi Obi-Wan no fim do episódio 1. No entanto, no universo Star Wars, sabemos bem que o poder do lado negro da Força não pode nunca ser subestimado. De acordo com a informação disponível no site StarWars.com, o site oficial, a ideia de voltar a trazer Darth Maul à vida partiu do próprio George Lucas e foi facilmente aceite por parte dos responsáveis pela série de televisão. A verdade é que, apesar de ter aparecido apenas no episódio 1, Darth Maul tornou-se numa figura incontornável da segunda trilogia. Contudo, muitas são agora as dúvidas. Como se dará este regresso à vida por parte de Darth Maul? Haverão conflitos a nível de canon? Deixamos algumas imagens que deixam então antever o regresso do Lord Sith na primavera de 2012. I don't understand. Who will teach me? You have a brother. A brother? But all of my kin were killed. Not all of them. He lives in the Outer Rim, in exile. You will find him. He will teach you everything you need to learn to become even more powerful.
My brother. How will I find him? This talisman has been imbued with the power of our clan. It will be your compass. You have an important destiny to fulfill, Savage Opress. You and your brother. Go. You will know where to find him. I will return, Mother. Voltamos agora um pouco atrás, até o dia 10 de Fevereiro, para recordar que 2012 trará também a publicação do livro Book of the Sith, The Secrets from the Dark Side. À venda a partir desse dia, o livro escrito por Daniel Wallace conta com 160 páginas que nos levam a conhecer a história dos Sith, assim como os seus segredos, armas e artefactos. Além da escrita do já conhecido autor, o livro contará ainda com ilustrações dos prestigiados artistas de Star Wars. Uma caixa especial e mecânica com sons e luzes guarda esta imperdível edição para os fãs do lado negro da força. Esta edição encontra-se também já à venda, em pré-venda, em sites como Amazon.uk. If you only knew the power of the dark side. I am the master. At last we will reveal ourselves. At last we will have revenge. The shroud of the dark side has fallen. Dark side of the Force is a pathway to many abilities some consider to be unnatural. Once more, the Sith will rule the galaxy. Temos que falar do evento, a Celebration. Esta é a maior convenção de Star Wars do mundo e foi realizada pela primeira vez em 1999 para celebrar a estreia do episódio 1 e o regresso de Star Wars aos grandes ecrãs. Desde então têm sido organizadas nos Estados Unidos estas convenções, tendo havido duas exceções, uma no Reino Unido e a outra no Japão. A última Celebration, a Celebration 5, foi realizada no ano passado em Orlando, na Flórida, mas para agosto de 2012 já está também marcada uma nova Celebration, a sexta, no mesmo local. A convenção decorrerá entre os dias 23 e 26 desse mês. Como podem ver, o ano 2012 será um ano bem preenchido para os fãs de Star Wars. Evidentemente, e porque se pretende que este seja um projeto com continuidade, a Clone TV tentará abordar todos estes temas quando as suas datas estiverem mais próximas. E feito que está o balanço de 2011 e preparada a agenda para 2012, damos agora lugar à primeira review deste videocast, num segmento a que chamei... It's a ship that made the Kessel run in less than 12 parsecs. Nesta primeira edição, darei continuidade a um tema já por cá abordado. Irei falar da edição da saga completa da Guerra das Estrelas em Blu-ray. Apesar das modificações e consequentes críticas de que este lançamento foi alvo, sendo que pelo menos um dos motivos das críticas já foi aqui abordado neste episódio da Clone TV, há uma questão de que não podemos fugir. Há alguém que não queira ver os filmes Star Wars em Blu-ray, não nos parece. De qualquer forma, não vos vou falar dos filmes de forma rigorosa, já que penso que posso dizer que, por esta altura, já todos viram os filmes. Vou, por isso, focar-me em algum do material extra e nas novidades que esta edição nos trouxe. A primeira novidade é, sem dúvida, a qualidade de imagem.
As melhorias em relação às edições anteriores em DVD são evidentes, embora possa parecer curioso. Quem mais beneficia da conversão ao Blu-ray é a trilogia original. É certo que hoje assistimos a efeitos especiais de melhor qualidade, no entanto, tendo em conta que falamos de filmes da década de 70 e 80, é impossível não ficarmos surpreendidos com o deleite visual que nos é oferecido. Já a trilogia mais recente parece não beneficiar tanto da conversão, já que o Blu-ray leva a que a utilização do fundo verde se torne, por vezes, demasiado evidente. Contudo, isto não quer dizer que não hajam ainda assim cenas que não tenham beneficiado do upgrade visual. Bom exemplo disso é logo no episódio 1, a cena das corridas Pod Racers, que ganha aqui uma nova dimensão. Em relação ao som, por não ter um sistema apropriado em casa, tenho alguma dificuldade em avaliar ao pormenor a sua qualidade. No entanto, ao contrário de algumas críticas que tenho lido online, não tenho nada a apontar neste campo. Num balanço final, ambas as trilogias beneficiaram das conversões para Blu-ray, embora em dimensões diferentes. De qualquer das formas, o dinheiro investido no upgrade será ainda assim compensado. Em relação aos extras, apesar da repetição de alguns extras já disponíveis noutros lançamentos e algumas ausências, ainda assim novidades que valem a pena. O vencedor no campo dos extras é sem dúvida o disco 9, por ser onde estão concentrados alguns documentários, assim como os spoofs sobre Star Wars. Destaca aqui o documentário Star Warriors, com cerca de 84 minutos, e que nos mostra um pouco da grande organização que é a Legião 501. Num próximo episódio espero até falar um pouco mais pormenor sobre este grupo, até por estar muito bem representada em Portugal. O outro destaque vai sem dúvida para os spoofs, onde podemos ver algumas brincadeiras feitas por e para Weird Al, Family Guy, Simpsons, How I Met Your Mother e vários sketches do programa Saturday Night Live. Outro extra de valor é a presença de um easter egg no segundo disco de extras, onde podemos ver a pequena animação onde Boba Fett faz a sua primeira aparição. Este é um excerto do famigerado programa especial de Natal Star Wars The Holidays. Por fim, em relação à embalagem desta edição, vem acompanhada por ilustrações fantásticas e, embora o formato da caixa não seja o mais sólido, ainda assim garante uma proteção suficiente aos discos. Podem ver aqui algumas das ilustrações presentes. A nota final é, por isso, obrigatoriamente positiva e, apesar de algumas falhas, esta é uma aquisição que vale a pena e que certamente garantirá horas bem passadas a todos que decidirem comprar a saga Star Wars em Blu-ray.